Como funcionam os medicamentos biológicos? Os medicamentos biológicos estão presentes no tratamento de diversas doenças crônicas e autoimunes e auxilia muito na melhora da qualidade de vida dessas pessoas portadoras dessas doenças. Apesar de parecer que esses medicamentos biológicos começaram a ser utilizados há pouco tempo, eles auxiliam nesse tratamento dessas doenças há algumas décadas, desde os anos 80. O primeiro biofármaco foi a insulina humana produzida por meio da cultura de bactérias. Logo depois veio o hormônio do crescimento. Então existe assim diferentes complexidades de medicamentos biológicos, chegando até os anticorpos monoclonais, chamados de medicamentos inteligentes por atuarem em características específicas de determinadas doenças aí. Mas o que são medicamentos biológicos? Bom, os medicamentos biológicos são produzidos a partir de organismos vivos, como células e bactérias. Em muitos casos, ele tem imunogenicidade, ou seja, ele tem aquela capacidade de aumentar a resposta imune do nosso corpo. Os biofármacos, eles são normalmente administrados por via endovenosa e subcutânea, pois de outra forma seria distribuído pelo nosso sistema digestivo. Os medicamentos biológicos marcaram um avanço no tratamento das doenças. Com o surgimento deles, o tratamento de vários problemas de saúde teve um avanço significativo, especialmente nas nossas doenças crônicas, como o câncer aí, né, gente? Eles proporcionaram uma melhora na qualidade de vida de milhões de pessoas com diversos tipos de condições aí de doenças autoimunes crônicas, como a psoríase, que é uma doença que afeta aí 100 milhões de pessoas no mundo inteiro. Ela causa aquela aparição de lesões avermelhadas e descamações na pele, podendo tomar o corpo todo. Apesar de não existir uma cura, esses remédios biológicos aí podem ajudar a aliviar os sintomas e melhorar muito a qualidade de vida dos pacientes. No caso da artrite reumatoide, que ela é caracterizada por uma inflamação das nossas articulações e pode ser desenvolvida já com 20 anos de idade, em casos mais severos, ela pode causar deformações nas articulações e também comprometer muito a nossa mobilidade, né? E realizações até de tarefas simples. No caso da asma, que é a inflamação e inchaço das vias aéreas que dificulta a respiração, estima-se que 235 milhões de pessoas sofram de asma, sendo uma doença mais comum nas crianças. E também os biológicos tratam a esclerose múltipla, porque ela afeta a cobertura das células nervosas do cérebro e da coluna vertebral, o que pode levar à perda de coordenação motora. Então, nesse caso, os medicamentos biológicos que estimulam o sistema imune são utilizados no tratamento dessas doenças, como eu falei, da esclerose múltipla, da asma, da artrite, da psoríase, e de outras doenças aí, crônicas e autoimune também. Muitas pessoas perguntavam para mim a respeito dos biológicos, como que funciona eles. Espero muito que esse vídeo tenha te dado alguma orientação. Se te deu alguma orientação, te agradeço. Se você deixar o seu like, se você comentar, compartilhar. E se você está vendo esse vídeo, não se inscreveu no canal, venha fazer parte aqui da família Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Lembrando que eu leio todos os comentários deixando um coraçãozinho. E sempre que tem comentário, eu leio nos finais do vídeo. Como não tem comentário, mas já li todos, eu já deixo aqui o meu abraço, o meu carinho e sempre agradecendo a todos. Eu sou a Renata e sejam todos bem-vindos a esse canal. Recebam aí o meu abraço, o meu carinho. Que Deus abençoe a cada um de vocês com muita luz e muita paz. E tem as redes sociais do Artrite, tem um grupo de apoio, que é o grupo do WhatsApp, está aqui na descrição. Venha fazer parte. Um beijo muito grande, um abraço bem aconchegante e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.